estamos começando. Nós somos aí na Outside. Muito obrigada por receber. Já me mandou mensagem assim, mas você curte histórico. Muito obrigada por receberem a gente, vibrarem com a gente. Espero que vocês se divirtam com a gente também. Lembra de marcar a gente, quem tá fazendo vídeo aí, ó. Marcar nas redes sociais, @inoutsideoficial.